Pessoal, bom dia! Gente, acabei de acordar, por isso que eu estou descabelada assim. Estou olhando para essa bela imagem, vou mostrar para vocês. Olha, gente, começou o dia com chuva. Na verdade, são 10 e pouquinho da manhã, começou a chover agora. Na verdade, eu nem me toquei que estava chovendo. Eu estava vendo stories de uma amiga minha, ela falou assim: gente, olha a chuva, que não sei o quê. Eu falei: amor, acho que está chovendo. Daí fui ver, está chovendo mesmo. Então, eu descobri a chuva pela internet, nem foi ao vivo. Olha que coisa, hein, gente? E eu acabei de recolher roupa, né? Porque, como vocês viram no vlog de ontem, coloquei roupa lá no varal pra secar. E já secou, gente, ó. Acabei de recolher. Ainda bem que eu fui rapidinho, porque senão eu ia molhar tudo. Deixa eu ver se tá cheirosa. Ai, que delícia. Só que antes de guardar essa roupa aqui, gente, vou ter que arrumar o guarda-roupa. Porque vocês viram no vlog de ontem que eu falei que ia arrumar guarda-roupa, só que não deu tempo porque eu fiz várias outras coisas. Mas hoje, gente, sem desculpa, eu vou ter que arrumar, porque eu vou mostrar só um pouquinho a bagunça. Tcharam! Muita zona e não tem como guardar isso aqui. Então, só que eu não vou arrumar agora, tá, gente? Agora de manhã ainda, nem acordei direito. Então, eu vou no banheiro, vou tomar café. E é isso, gente, ó. Minha cozinha tá tudo bem limpinho. Não tem muita bagunça, não tem muita sujeira. É isso aí, então vamos começar o dia e bora pra vinheta. Gente, antes de começar o dia, o que que eu vou fazer? Vou tomar banho. Vou confessar pra vocês que antes eu não gostava de jeito nenhum de tomar banho de manhã. Mas eu comecei a gostar, gente, não sei por quê. Eu não sei porque se a água é mais quente de manhã, não sei na casa de vocês. Mas aqui em casa meu chuveiro não esquenta muito. E ainda mais hoje tá frio, não sei o que acontece, gente, o chuveiro não esquenta. E aí, o de manhã ele tá mais quentinho. Quando eu vou tomar de noite, assim, pra dormir, parece que ele tá mais gelado. Então, como eu amo tomar banho quente, vou tomar agora já pra ficar livre também. E vou mostrar a Nina pra vocês aonde ela tá, gente. Vamos ver se vocês descobrem. Não reparem, gente, que a cama tá toda bagunçada assim, porque eu ainda não arrumei, né? Eu vou dobrar esse cobertor e depois vou dobrar. Já dobrei, né? As roupas que eu recolhi, depois pra mim guardar. E a Nina, onde que ela tá, gente? Olha isso. Vê se pode. Ó, tá até amassada, de tanto que dorme. Né, Nina? Né, Fia? Você tá amassada? Você tá amassada? Tadinha, gente. Olha. E olha o pé. Então, eu vou deixar ela aqui, bem confortável. Eu deixo essa cobertinha aqui cobrindo o rostinho dela. Vou apagar a luz. E bora tomar banho. Ai! Amor, chutei a televisão. Eu chutei a televisão. Depois. Yes! Tomei banho, gente, graças a Deus. Gente, quando a gente toma banho é um alívio, não é? Nossa, pra mim sempre é um alívio. E esse barulhinho, ó, é porque coloquei o feijão aqui pra cozinhar enquanto tomava banho, né? Tá cozinhando feijão. Daqui a pouco eu vou fazer um arroz. Eu não, né? O Diogo, eu já combinei com ele. Eu faço feijão, ele fala o arroz. Ele fala, não. Eu faço feijão, ele faz o arroz. Nada mais justo, né, gente? Então é isso, só de mistura, que eu ainda não sei o que eu vou fazer, porque não tem nada aqui em casa. Só tem ovo. Acho que vou fazer um ovo pra mim. Se ele quiser um ovo pra ele, também eu faço pra ele. E é isso, gente. Agora eu não sei o que eu vou fazer. O Joe tá assistindo uma série dele. Daí ele terminando, a gente vai organizar o guarda-roupa, mas só depois do almoço. Então, por enquanto, vou ficar aqui de boa na lagoa. Gente, ó, o feijão já ficou pronto. Só que eu gosto de comer assim, sabe? Desde criança, minha mãe fazia isso aqui pra mim. É feijão pagão, que ela falava. Não sei por que que chama esse nome, feijão pagão. Que você pega o feijão cozido, coloca um pouquinho de sal, um pouquinho de óleo. E come assim mesmo, gente, puro. E aí, deu vontade de comer hoje, vou comer aqui. Enquanto o Diogo faz o arroz. Prontinho, gente, ó. Almocinho pronto. Fritei um ovo. Que é o arroz que o Diogo fez, feijão. E aqui um pouquinho de... Opa, um pouquinho de refrigerante.
Agora eu vou comer, gente. Já são 2 horas da tarde. Tá bem tarde já. Mas como eu acordei tarde, né? Tomei café tarde, eu tava sem fome. Mas agora começou a dar fome. Gente, eu preciso muito arrumar um guarda-roupa, mas eu tô com uma preguiça, mas com uma preguiça. O Diogo já tô ali arrumando a parte dele. E sério, gente, nem sei se eu vou arrumar. Mas eu acho que eu vou ter que arrumar, porque tá muita bagunça. Ó, a gente tá tirando só a sujeira que tá aqui no guarda-roupa. Essa parte aqui, pelo menos, eu já arrumei, ó. Aqui tá a maletinha de maquiagem. Aqui minhas outras maquiagens. Aqui escova de cabelo. Aqui algumas roupinhas. E tudo mais. Arrumei também a gaveta aqui, ó. Mas essa parte aqui, que é a mais crítica, vou esperar um pouquinho. Acho que eu vou arrumar mais de noite. Porque hoje é o último dia da nossa folga, né, gente? Hoje é quarta-feira, então à noite eu não vou ter muito o que fazer. É bom que eu organizo o guarda-roupa. Também eu tenho que desocupar a cama, que tá uma bagunça, pra poder jogar tudo em cima da cama. Porque eu gosto de fazer assim, gente, quando eu vou arrumar guarda-roupa. Eu gosto de pegar tudo o guarda-roupa, jogar tudo em cima da cama. Daí eu vou dobrando, vou arrumando e vou guardando. E a cozinha, vou mostrar pra vocês como que tá. Olha, gente, o Diogo arrumou toda a cozinha. Passou pano aqui na mesa. Olha, gente, lavou toda a louça. O chão também tá limpo. Arrumou aqui o armário. Ou seja, na cozinha não tem nada pra fazer, gente. E a florzinha, ó, eu acho que eu vou continuar deixando ela aqui mesmo dentro de casa. É, não lembro quem falou assim que é perigoso ela morrer, gente. Só que ela não morre. Essa florzinha aqui é de ficar dentro de casa. Ela só não pode ficar em um lugar muito fechado e sem luz, né? Mas aqui entra bastante luz do sol durante o dia, né? Lógico, durante a noite não tem sol. E ela tá bem saudável, gente. E antes de ficar aqui, ela ficava aqui embaixo, ó. E ela não tava desse tamanho, ela era um pouquinho menor. Agora ela começou a crescer. Então acho que eu vou deixar aqui mesmo, que eu achei muito bonitinho. E essa florzinha, ela gosta de ficar dentro de casa, viu, gente? Ela não fica só lá fora, ela pode ficar dentro de casa também. E ali é só bagunça. E o tempo aqui hoje tá assim, ó. Um tempo nublado, friozinho. Que dá vontade só de ficar embaixo da coberta. Mas vida que segue, né? Eu tô ali, ó, no espelho. Tô com pijama ainda, gente. Essa camiseta aqui é do Diogo, ó. Estou com pijama. E pessoal, mudanças de planos. A gente não vai arrumar o guarda-roupa hoje. Por quê? Olha, o moço já vai quebrar hoje a parede aqui, gente. Se eu não engano, vai ser hoje mesmo. A gente vai mudar para outro quarto, não tenho certeza ainda, mas tudo indica que sim, porque a janela já tá colocada, né? E para quem tem curiosidade de saber, gente, eu vou explicar. Peraí, primeiro deixa eu ajudar o Diogo aqui, ó. Ah, tá o micro-ondas, o guarda-roupa, peraí. Gente, para quem tem curiosidade, a casa não é nossa, a casa é alugada, tá? Daí vocês falam, nossa, então por que que vocês estão reformando? Gente, não é a gente que tá reformando, quem tá reformando é o dono da casa. Ele próprio é o pedreiro, ele é o dono, ele está reformando por conta dele, certo? Então, muita gente falou assim, ah, então acho que, mas vai aumentar o aluguel, não sei o que, gente, a gente não sabe ainda. Mas, graças a Deus, ele é uma pessoa muito boa, então ele está fazendo isso por conta dele, certo? Ele resolveu abrir mais um cômodo na casa dele, que é essa aqui que a gente mora. Que é a casa alugada, né? A casa dele, então, vocês entenderam. E, ó, o Diogo já afastou o guarda-roupa. Deixa eu mostrar pra vocês, já afastou o guarda-roupa. E a parede vai ser aberta aqui. E chegando aqui, temos o quê? Um coração. Isso indica que é tudo feito com muito amor e muito carinho. Gente, ele já tá começando a cortar agora a parede. Então a qualquer momento já vai quebrar. Nem sei o que que tá acontecendo, gente. Nem sei por onde vai sair esse furo. Mas olha, eu tô do outro lado lá cortando. Parou, parou, parou. Enquanto isso, gente, olha o que eu tô fazendo. Tô fazendo café. E o Diogo vai fritar os biscoitinhos de polvilho. Ontem sobrou, eu coloquei nesse saquinho aqui, ó. Porque eu comprei uma bobina desse saquinho aqui faz, nossa, uns 2 anos. Gente, esse saquinho aqui, ó. E ele dura muito, então a gente sempre usa ele pra congelar as coisas, guardar as coisas na geladeira. Então vou fazer o café aqui, o Diogo vai fazer o biscoito e daqui a pouco meu quarto vai estar furado.
Meu Deus, que lindo!